continha aqui. Aqui é uma sala de aula. Uma sala de aula é uma conversa entre a gente, não é? Eu aqui aprendo com vocês, vocês aprendem com a tia, mas vamos começar aqui. Desliga o microfone. Pronto. Viu, gente? Vamos começar, tá certo? A tia vai fazendo. Vocês estão vendo a lousa direitinho? Estão? Eu Sim. tô, tia. Pronto, né? Pronto. Aí vamos fazer. Deixa eu olhar aqui só o meu relógio que não tá querendo aparecer, porque senão eu não sei o horário que eu vou para outra sala. Pronto. Olha aqui, ó. Gente, vou fazer assim. 7.351 vezes o quê? 7.351 vezes 602. Foi a última. Essa eu terminei na conta 2.734, não foi? Vezes 305. Terminei nessa continha. Ficou faltando duas, que é o quê? 7.351 vezes 602, né? Gente, vamos prestar atenção, mas eu não vou fazer tão devagar como eu fazia antes, tá certo? E se vocês estão vendo que tem algum número, a tia te errou o número, pode dizer, viu? Que às vezes eu penso no número e faço outro, tá bom? Ó, 2 vezes 1, 2. 2 vezes 5, 10. Eu deixo 10, o 0 e elevo 1. 2 vezes 3, 6. E 1, 7. 2 vezes 7 é o quê? 14. 14.702, né? Agora o zero. Gente, a tia disse que todo número multiplicado por zero é zero. Todo número multiplicado por zero é zero. Fica aqui, ó. Zero, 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 zero. Não é? Pronto, muito bem. 6 vezes 1, 6. 6 vezes 5, 30. Eu deixo zero e elevo 3. 6 vezes 3, 18. 18. E com 3, 21. Eu deixo 1 e elevo 2. 6 vezes 7 dá o quê? 42. Com 2 dá o quê? 44. Pronto. 2, 0, 13, vai 1, 5, 2, 4, 4. Cada três números, um ponto. 4.425.302. Vou repetir, ó. 4.425.302. Olhem aí, porque eu vou fazer de uma por uma e vou apagando, tá certo? Olhem aí a resposta de vocês. Eu vou esperar vocês copiarem. Quando vocês disserem sim aí no chat, eu apago. Viu? Ti, Oi, meu amor. a tabuada de zero é mó fácil, só zero, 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 É porque o zero, zero. zero é elemento nulo da multiplicação, ele anula qualquer número, né? É bem facinho. Mas tem gente que ainda erra, sabia? Tem gente que ainda erra. Viu? Olha aqui, ó, né? Tem gente que ainda erra. Olha aqui, eu posso apagar, não posso? Vou apagar para fazer a última por três. Pode. A tia tá Vou fazer brincando. H. H, gente, é a última multiplicação por três algarismos, tá certo? Vou anotar aqui, ó. 9.253 vezes 506, né? Vou fazer da multiplicação, lembrando, se eu errar de copiar aqui o um número, vocês avisem, tá certo? 6 vezes 3, 18, eu boto 8, eu elevo 1. 6 vezes 5, 30 e 1, 31. Eu deixo 1 e elevo 3. 6 vezes 2, 12, com 5, 15. 6 vezes 5, 54, com 1 dá o quê? 55. Olha o zero de novo. Olha aqui o zero de novo. 1, 2, 3, 4. Porque eu tenho 4 algarismos em cima. 5 vezes 3, 15. Eu deixo 5, elevo 1. 5 vezes 5, 25 e 1, 26, eu levo 2. 5 vezes 2, 10 e 2, 12, eu elevo 1. 5 vezes 9, 45 e 1, 46. Agora vamos somar. 8, 1, 10, vai 1, 12, vai 1, 8, 46. A cada 3
Algarismos, eu tenho uma ordem, eu tenho uma classe, então eu tenho que colocar um ponto para separar, né? Unidades simples, unidades de milhar, unidade de milhão, não é? Primeira classe, segunda classe, terceira classe, né? Ó, 4.682.018. 4.682.018, não é? Gente, quando vocês disserem pronto, aí a tia apaga e vai passar para a próxima. Pronto, posso apagar, não posso? Pronto. Pronto. Pode apagar. A tia só apaga quando vocês disserem, tá bom? A tia vai apagar aqui em cima, viu? Que a tia já anunciou o que é, né? Vamos agora. A tia não mandou multiplicação por três algarismos e multiplicação por dois? A tia terminou as multiplicações por três. Agora a tia vai começar as multiplicações por dois, tá certo? Lembrando que a aula da tia terminou 8h30, viu? Não precisa ficar perguntando, não. Vou começar. Essa atividade foi a atividade do dia 17. Foi na sexta-feira passada, que hoje está fazendo 8 dias, que eu disse que ia começar a corrigir hoje. E não deu tempo, aí deu tempo na quarta-feira, eu vou começar. Comecei na quarta e termino hoje, tá certo? Essa atividade foi atividade. Hoje são 24, mas essa atividade foi no dia 17, tá certo? Ó, 17 do 7, essa atividade, tá bom? Aqui é a Tia. data de hoje e aqui é a data que eu passei a atividade, tá bom? Foi, viu? Olha Tia. aqui, ó. 234 vezes 12. 234 vezes 12. Essa multiplicação aqui ela é mais fácil, não é? Porque é só por dois algarismos. Então, 2 vezes 4, 8. 2 vezes 3, 6. 2 vezes 2, 4. 468. 1 vezes 4, 4. 1 vezes 3, 3. E 1 vezes 2, 2. Ó. Vamos somar. Agora vocês fizeram. Quem fez, coloca aí a resposta. Quem fez, coloca aí a resposta. Não se preocupe se tiver errado ou certo, não. O importante é fazer, tá certo? Ó, 8, 10, vai 1, 8, 2, 2.808. Quem foi que fez a atividade? Essa aqui conseguiu fazer alguma coisa? Porque isso aqui cai muito simulado da outra quinta, viu, gente? Multiplicação. Aqui, quem foi que fez? Ninguém conseguiu fazer? Ninguém fez? Quem fez, coloca aí. Apaga agora na rosinha. Mas quem fez, coloca aí. Quem já Eu botei fez? lá, tia, eu botei no chat. Tá certo. Tia. Não, mas Tia. quem foi que fez antes da correção? Quem já fez? Quem tá fazendo agora, não, mas quem já trouxe a atividade, tá só corrigindo, sem copiar? Ninguém. Pronto. Tia. Pronto. Né? Agora eu vou fazer a outra, tá certo? Olha aqui, ó. 123 vezes 25. Vamos? Ó, pronto, eu sei, viu? Eu sei, acredita que eu sei quem tá fazendo e quem não tá. Mesmo tem criança que não tá mandando para mim as atividades, mas eu sei só pela participação da aula. Olha aqui, 5 vezes 3, 15. Eu deixo 5, elevo 1. 5 vezes 2, 10 e 1, 11. Vai 1. 5 vezes 1, 5. E 1 dá 6. 615. 2 vezes 3, 6. 2 vezes 2, 4. E 2 vezes 1, 2. 5, 7, 10, 3.075. 3.075. 3.075, viu? Olha aqui. Quando vocês disserem sim, eu apago. Tia, é porque eu paro de ver a tia em, sei lá, passa 1 minuto e eu não consigo mais ver a tia. Deve ser o aplicativo, então a internet, viu, gente? Gente, quem não conseguir ver, procura no YouTube. É só procurar lá no Colégio BLV, né? No YouTube, Colégio BLV, que tá dentro da sala do quinto, do quarto ano. Tá certo, eu sei quem tá fazendo, quem não tá. Viu? Olha aqui, ó.
Eu vou apagar, posso? Pode. Belinha, tu tá me vendo direitinho e me ouvindo? Tá, Belinha? Pode te apagar. Pronto, então não é a minha, não. Viu? Vou apagar aqui, ó. 546 vezes 15. 546 vezes 15. 5 vezes 6, 30. Eu deixo 0 e elevo 3. 5 vezes 4, 20. 5 vezes 4, 20. Com 3, 23. 5 vezes 5, 25. Com 2, é 27. 2.730. Aí agora, 1 vezes 6, 6. 1 vezes 4, 4. E 1 vezes 5, 5. A multiplicação por 1, a gente repete o número de cima, né? Agora vamos somar. 0, 9, 11, 8.190. Não, não vou apagar. Pronto. Por isso que eu quero que diga se eu posso ou não posso apagar, tá certo? Apaga não, viu, tia? Não, Agora. não vou apagar não, viu? Não vou apagar não. Tia. Oi. Dá pra me ouvir? Tá. Dá para lhe ouvir? Aí eu tinha falado várias vezes, não tinha ouvido. Aí eu achei que meu microfone tinha pifado de novo. Não, eu acho que agora você falou agora e eu ouvi. Antes eu não ouvi, não. Gente, quando vocês estiverem com assim, o aplicativo de vocês, do celular de vocês estiver ruim, vocês saem e entrem de novo. Porque às vezes melhora, tá certo? Porque o Google Meet, ele tá sendo muito usado. Ele fica como se fosse assim, muito. E ele é muito pesado, o aplicativo. Ele fica assim, muito carregado, tá bom? Mas não se preocupe, não. Qualquer coisa você vê lá no YouTube. Tá lá, aulinha. Eu posso apagar para começar a outra? Pode, tia, por mim Posso? pode. Posso mesmo? Vou apagar. Olha aqui. 345 vezes 22. 345 vezes 22. Ó, 2 vezes 5, 10. Eu deixo 0 e elevo 1. 2 vezes 4, 8 e 1, 9. 2 vezes 3, 6. 2 vezes 5, 10. Eu deixo 0 e elevo 1. 2 vezes 4, 8 e 1, 9. E 2 vezes 690. 3, 6. 690 em cima e embaixo, né? Porque é 22, ó. 0, 9, 15, 7. 7.590. 7.590. Quando vocês disseram pode, aí a tia apaga. Gente, vão colocando Pode, tia. certinho. Pode, tia. Ó, amores, quando a tia corrigir, vocês colocam certinho do lado da continha, tá certo? Aí vocês vão ver que aquela atividade já foi corrigida, tá bom? Vocês vão colocando certinho na continha que a tia vai fazendo, tá bom? Igual a tia fazia, né? Que eu vou apagar. Pronto, ó. Uma vezes. Aqui é um 8, né, gente? Aqui é um 8, não é? Ó, uma vezes 8, 8. Uma vezes 6, 6. E uma vezes 7, 7. Uma vezes 8, 8. Uma vezes 6, 6. E uma vezes 7, 7. 8. 14. Vezes 15. 14. 14 de novo. 8. Te dá 8.448. Pronto, 8.448, tá certo? Tá aqui, ó, pra deixei para vocês copiarem. Não, eu tô tô na mesma questão, tá certo? Não tem dois, não, é só uma questão com várias continhas. Pronto, muito bem, coloquem aí a resposta, porque eu percebo que vocês estão corrigindo, tá bom? Podem colocar aí a resposta, mesmo depois que eu tenha botado, coloquem aí a resposta, que dá certo. Tia, Oi, amor. mas a tia tinha passado a questão 1 e a questão 2.
Não, a questão por três algarismos eu terminei. Eu estou na atividade com dois algarismos. Viu? Eu estou na atividade que era a multiplicação por dois algarismos, tá bom? Vou apagar, viu, gente? Procure aí, foi uma do lado da outra que eu coloquei. Ó, 110 vezes 12. 110 vezes 12. 2 vezes 0, 0. 2 vezes 1, 2. 2 vezes 1, 2. 1 vezes 0 é 0. 1 vezes 1 é 1. E 1 vezes 1 é 1. 0, 2, 3, 1. 1.320. Olhem aí, ó. 1.320. 1.320. Muito bem, podem colocar a resposta mesmo. Porque quem coloca a resposta, eu vejo quem está corrigindo ou não, tá certo? Tia, é que eu fiz dividido, tipo, as de três algarismos eu fiz na 1 e as de dois eu fiz na 2. Tá certo. Tá certo. Gente, a tia pode apagar ou não? Eu posso apagar ou não? Pode. Todo mundo Pode, pode, tia. tia. Pode, né? Hoje é aniversário da tia de português. Olha aqui, ó. Agora, ó, 326. 326 vezes 27. 326 vezes 27. 7 vezes 6, 42. Eu deixo 2 e elevo 4. 7 vezes 2, 14 com 4, 18. Eu deixo 8, elevo 1. 7 vezes 3, 21. Tia, dá 2.282. É, 2.282. Muito bem, viu? Ó, 7 vezes 3, 21 com 1, 22. 2 vezes 6, 12. Eu deixo 12. Elevo 1, 2 vezes 2, 4 e 1, 5. 2 vezes 3 é 6. Agora vamos somar. 2, 10, vai 1, 8. 8.802. 8.802, tá certo? Dois, 8.802. Vou oitocentos passar aqui um pedacinho para depois vocês corrigir, tá bom? Pronto, muito bem. Eu posso apagar? Posso? Posso. e tia, tarde. Pode, tia. Eu vou fazer a próxima, ó. 655 vezes 14. 655 vezes 14. 4 vezes 5, 20. Eu deixo 0, elevo 2. 4 vezes 5, 20. Com 2, 22. Eu deixo 2, elevo 2. 4 vezes 6, 24. Com 2, 26. Aí aqui eu vou só repetir os números de cima, né? Porque a multiplicação é por 1. Agora eu vou somar. 7, 11. Dá o quê? 9.170. 9.170, tá certo? 9.170, tá bom? 9.170. Vou passar aqui um pedacinho. E Pode a apagar. Soraya saiu. A Soraya saiu. Eu sei. Tia, Vou pode apagar, tia. apagar. Tia. Aí agora aqui, ó, 111 vezes 17. 111 vezes 17. Aí desliga o microfone, quem tá com o microfone ligado, viu? Não é para ficar com o microfone ligado, não. Ó, 7 vezes 1, 7. 7 vezes 1, 7. 7 vezes 1, 7. 777. Uma vezes um, um, uma vezes um, um.
Pronto, fica desse jeito, ó. 7, 8, 8, 1. 1.887. Desliga o microfone. Pronto, olha aqui, ó. 1.887. 1.887, tá certo? Gente, no meu, 8h24, tá certo? Falta só mais uma, tá certo? Aí a tia corrige, vocês vão para o intervalo de vocês, né? Aí depois a tia volta explicando aquela atividade do livro, explicando, não, corrigindo sobre simetria. A gente fala sobre simetria de novo e vê os outros assuntos, tá certo? Aí eu pergunto a tabuada, tá bom? Só mais um. Olha aqui. 277 vezes 21. Aí a gente termina. 1 vezes 7, 7. 1 vezes 7, 7. 1 vezes 2, 2. 2 vezes 7, 14, vai 1. 2 vezes 7, 14, vai 1. Com 1, 15. 2 vezes 2, 4. E 1, 5. Vai fazer o quê, ó? 7, 11, 8, 5. 5.817. 5.817, né? Não tem problema falar a resposta que ela Olha aqui, falou. ó. Aí vocês vão fazer o quê? Terminou a correção. Dá para ver aqui embaixo? Dá, tia, eu tô vendo. Dá para ver a correção, né? A tia terminou essa Dá pra ver, tia. correção. Ó, terminou. Essa correção, tá certo, né? Daqui a pouco vocês vão sair para o intervalo, que o meu celular já são 8h25. Eu posso apagar? Posso? Pode, tia. Pode. Vou apagar, né? Vou apagar aqui, tá certo? Aí agora vamos pegar o livro, né? De matemática, tá certo? Vamos pegar o livro de matemática. Para começar a nossa correção sobre simetria, foi a página 126. Abra um livro na página 126. 126, tá certo? O conteúdo de simetria é um conteúdo leve, né? Ele não requer cálculo, né? Ele requer só que você tenha aprendizado, né? Tenha um aprendizado, tenha uma. É fácil, né? Tenha uma visão que saiba o que é uma imagem que ela tem simetria e uma imagem assimétrica, né? Uma imagem simétrica, ela é aquela que a gente divide, por exemplo, aqui, ó. Se esse estojo aqui da tia. Se a tia vier e dividi-lo ao meio, a tia vai dividi-lo ao meio, né? Tá aqui, a tia dividiu. Ele fica um estojo simétrico ou assimétrico? Hein? Simétrico, professora, simétrico. Simétrico, né? Porque tudo que está desse lado está desse Simétrico. lado. Pronto, tudo que está desse lado está desse lado. Professora, também a tia explica esse negócio. Quando a pessoa cortar o meio, quando é simétrico, os dois lados têm que ser igual. E o assimétrico não é. Viu? Tá certo. Olha aqui, tudo que tem desse lado, tá certo? Quando a imagem ela é assimétrica, se aqui, ó, vocês estão vendo isso daqui, ó? Então, olha aqui, isso aqui, esse tubinho, se eu cortar ele aqui no meio, esse lado vai ficar igual a esse? Vão ter lados Não, vai ser iguais? assimétrico. Não. Então, vai Não, vai ser assim. ser assimétrico. Métrico, né? Então vai ser assim. Gente, só digita, tá certo? Viu? Tia. Olha aqui, vai ser o quê? Assimétrico, não é? Aí a gente vai dizer o quê? Que imagens assimétricas são imagens que não têm os dois lados da mesma maneira, mas imagens simétricas, elas têm tudo que tem no lado. Quando nós dividimos, como nós passamos o eixo central,
Nós temos duas partes da mesma maneira, não é? Aí aqui no Tia, livro eu falo. da página 123, Tia. gente, desliga o microfone. Tia, posso falar? Pode falar. Ô, tia, é igual a da cola. Por exemplo, a cola tá inteira. Aí eu corto a cola ao meio. Vai ser Métrica. Vai ser, assimétrica. porque elas não têm as mesmas, não têm as partes, elas não vão ficar iguais, tá certo? Assimétrica, o azinho de A quer dizer não, não simétrica. Objetos simétricos, quando nós passamos o eixo central, fica tudo que tem do lado tem do outro, ficam duas partes iguais, ó. Desliga o microfone, gente. Fica dando microfonia. As crianças ficam vendo a pessoa que tá com o microfone ligado ao invés de mim. Tem que estar todo mundo com o microfone desligado, tá certo? Figuras assimétricas são figuras que, quando nós passamos o eixo central, as partes ficam diferentes, mas figuras simétricas, quando nós passamos o eixo central, o eixo no meio. No meio do objeto, as duas partes que foram divididas são iguais, tá certo? Gente, no meu já são 8h30, não é? Nós já revisamos Tia, simetria. eu só posso dizer um negócio pra tia que eu aprendi no meu reforço? Pode. É tipo um negócio de uma tabuada. Eu acho que assim, é assim. Uma laranja, ela tem 360 graus. Eu cortei ela no meio, que ela deu 180 graus, né? Aí eu tinha as quatro pessoas, quatro pessoas queriam a metade de uma laranja. Só que eu só tinha uma, né? Aí eu fiquei cortando em 4 e 4. Aí deu 90 graus, por acaso. Um eixo de 360 graus, que a tia fez o desenho aqui, ó. O eixo de 360 graus, ó, uma volta completa, ela tem 360 graus. Mas já são 8h30. Quando for na próxima aula, depois, eu vou pro terceiro ano e volto com vocês, a gente reexplica tudo de novo, tá certo? A gente vê tudo de novo, tá bom? Tchau, gente. Até daqui a pouco. Tchau, tia. Até daqui a pouco. Até daqui a um tempo.